Opa, beleza, Taveiras, Taveiras da nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos, galera, ao nosso GTA do Milão de segunda-feira. E galera, quem sabe a gente não consegue realmente fazer os 2.0, porque eu falei com vocês no sábado e nosso vídeo pegou lá os seus 2 milão, mano, beleza? E galera, como vocês viram, tem um safado que já me matou aqui, certo? Que antes de eu fazer a parada, antes de começar tudo, e ele já me matou, acho que foi o Yong. Foi isso que ele... foi o Yong que matou? Galera, acabei de confirmar aqui, não foi... foi o Yong que tem... Yong, na verdade, que tem a letra maiúscula. Então vou desmarcar esse aqui. Foi outro Yong aqui embaixo, galera. O cara na boa, velho, tava quietinho ali. Eu ia começar a entrar ali na minha garagem e o cara simplesmente me onou, velho. Então vamos lá. Já começou o nosso Mercenários aqui. Pra quem não conhece o nosso Mercenários, é o seguinte, cara. Sabe aqueles players que exatamente você tá de boa, você tá no seu canto e do nada um player te mata, velho? Exatamente, então, e aí ele fica te matando, você é level baixo. Então esse é o momento que eu utilizo pra vingar as suas mortes, tá beleza? Então, velho, vamos ligar pro meu mecânico atrás daquele Yong lá, que eu quero o corpo dele nu. Vamos lá. Ah, galera, tem um detalhe muito importante, né, velho? Aqui, eu tô perto demais? Ah, tô na minha casa, velho. Ah, mano. Mas mesmo assim, eu quero meu carro, tô te pagando pra quê, ô bandido? Então, galera, é o seguinte, velho, depois do último mercenário, aquele tiro... Eita, nós. Não! É o Chapolin, mano! Velho, eu vou pegar o Chapolin agora. Depois, ele foi muito safado agora. Cara, na boa, eu vou atrás do Chapolin agora. Agora, foda-se! Eu quero o Chapolin porque o Chapolin é mais da hora. Tem o cara passando de boa ali. Aí, ó, tem que ser daqueles lá, não, de boa, gente boa. É isso aí, vambora. Ele me atropelou de novo. Cara, eu vou matar esse meu mecânico, velho. Que eu tenho que ir pra um lugar muito longe pra pegar meu carro. Minha moto. Acho que agora já dá, deixa eu ver. Opa, ele tá vindo de novo. Ah, babacão. E aí, mano? Ah, que bosta. Cara, maldito celular, velho. Na hora que eu apertei aqui pra tirar a arma, ele não tirou porque eu tava no celular. É foda, velho. Cadê esse safado? Ele tá voltando. Tá voltando. Deixa eu ver se ele tá voltando mesmo. É, aparentemente sim, cara. Galera, ó, ele tá vindo aqui, ó. Vamos enganar ele, vamos enganar ele. Aqui, ó, bem assim, ó. Aqui, ó. Vamos ver se ele vai me atropelar. Bora ver, bora ver. Ih, passou direto. Ah, bundou, mano. Não, ele vai voltar, ele vai voltar. Aê, boa. Tá voltando. Vamos ver. Me atropela aqui, garotão. Cadê ele? Ah, ele não quer vir, não. O que é isso? Ele saiu? Ele ficou oculto. Olha que safado, ele foi oculto. Não, só que não. Ele tá ali embaixo. Ele tá piscando ali embaixo. Eita, pô. Que zoeiro. É, ele tá lá embaixo mesmo, galera. Vamos lá, vamos esperar ele. Vamos ver se ele vem pra cá. Eu quero pegar ele na pegadinha aqui. Ah, legal. Ele veio de sniper. Foda-se, velho. Vamos lá. Agora eu vou começar a ficar agressivo nesse trem aqui. Boa. Oi. Ô, droga, cara. Eu errei dois tiros ali, cara, pra ter apertado. Ia ser bonito na cabeça dele. Ai, galera. Tô gravando isso aqui meia-noite, graças a GVT. Muito obrigado. Não vou culpar a vida noturna. Mas, cara, eu preciso me aquecer. Aquece, rápido. Aquece, Montalvão. Aquece. Fica com raciocínio rápido, rapaz. Vambora. Bora ali. Ô, caceta, velho. Não, policial. Mirei na polícia, velho. Ai, Chapolin. Oi, troca a arma, monta. Troca a arma. O cara vai te matar. Meu Deus, eu tô ruim, filho. Oi. Oi. Meu Deus do céu, velho. Tá foda, mano. Tá muito ruim. Tá vendo aqui? Já tá aqui, velho. Por que eu não consigo vê-lo? Tipo assim, ó. Ok. Oi. Ok. Ah, rolou, velho. Chapolin é o Nation, mano.
polonês, caralho. Velho, eu tô muito lento, cara. Eu não tô vendo as coisas. Vocês acreditam nisso? Eu tô viajando, velho. Nossa senhora. Ah, galera, mas ele tá de boa ali, ó. Ó. Meu Deus. Eu posso ficar oculto no radar, mas vai demorar pra caralho. Olha lá. Véi, esse cara tá em bot, velho. Não é possível, cara. Ele tá atirando muito rápido. Pera aí. Ok. Ô, carrinho maldito! Não! Esse carro gira do caralho, velho. Ok. Ah. Ah, se fosse um carrinho mais rápido, agora eu chego lá devagarzinho. 15-0, velho. My God, tá pior que Brasil e Alemanha isso aqui. Ó, tem uma bomba ali. Tem uma bomba. E eu vou descontar essa bomba, mano. Vou tacar uma rocket nele. Ok, 3, 2, 1 e... Olha, não acertou. Aê, tá aqui enfim. Aê, pronto. Agora começou a virada do Montalvão. Vambora. Porcaria. Nossa. O cara tá aqui, mano. Ok. Cara, realmente, galera, ele tá usando... Pô, tinha que mostrar a arma que ele tá usando, cara. Essa arma é muito boa. Puta que o pariu, velho. Ok, vamos lá. Galera, vamos tentar matar ele de uma maneira legal. Ok. Ah, na hora que eu explodi a bomba, velho. Putz, tacar a bomba, eu ia sair de pertinho e já viu. Cara, o Chapolin manja dos Paranauê, velho. Isso é louco. Oi, vai, vai. Bosta, mano. Cara, ainda tentei girar, velho. O trem não girou, apertei quadrado. Oi. Olá. Valeu. Boa, até que enfim, mano. Até que enfim. Matei duas. Galera, depois de 30 minutos, olha só, o Chapolin fez 27. 27, velho. Barra 3. O cara me matou demais. Sabe qual é a técnica que ele tá usando, galera? Ele toda vez que, ele me mata, tá? E a polícia vai atrás do cara, alguma coisa, ele vai lá e tenta... Ele se mata, na verdade, entendeu? E aí isso atrapalha muito. Assim, é uma boa estratégia da parte dele, entendeu? Oh, meu Deus. Zanin, porra, velho. Caralho. Galera, pera aí que eu vou chamar o reforço aqui, o Zanin, pera aí. Galera, vocês viram que o Zanin acabou de matar, né, velho, seu safado? Então, galera, eu acabei de chamar ele aqui pra dar uma força, então, contra esse Chapolin que tá me onando, velho. Você é louco. Cadê você, safado? Opa, fala aí, galera. Aí, fala aí. Ai, eita! Foi massa! Eu entrei no GTA aqui, quando eu vou ver, eu caí na sessão do Montalvão. Sei que nem sabia que ele tava jogando. Pô, cagada, velho. Vamos travar esse X1 com esse Chapolin, galera. Por que aquele negócio, velho? Como vocês viram aí, o cara tá tipo 27, sei lá, barra 3. Oh, o cara tá no level 300, velho. Eu dou tiro no cara, o cara não morre, o cara dá 2 de inimigo e eu morro, velho. Caraca. É, meu. Agora, galera, reforça aí, entendeu? Hashtag, qual é a primeira hashtag do seu reforço, então? Põe aí, qual que vai ser? Hashtag... Chegou o reforço. Chegou o BOP. Chegou o BOP, pronto. Isso aí, velho. Zaninha do BOP, mano. Vambora. E galera, na sessão aqui tá o meu sobrinho também, o Gê Garcia, velho. Só que depois eu vou gravar um vídeo com ele que eu não sabia que ele tava fazendo PS4, não. Vou chamar ele depois pra fazer uns rolês com a gente. É, ele falou comigo agora que tá com o PS4 aí, porque ele vai jogar um negócio. Ah, da hora, velho. Ó, ele tá ali, Zanin, prepara pra dar chumbo, velho. O cara tá comprando munição, velho. Tô aqui já. Qual que é o nome dele? É o Chapolin! Olha lá, é aquele carro maldito. Ele tem que salvar a gente, não matar. É aquele carro maldito dele ali. Qual? Esse? É aquele laranjado, é. Na hora que ele sair, eu vou explodir. Não explode não, deixa que explode. Deixa que explode. Ah, olha que safado, ele morreu. Ele se matou, velho. Ele sempre faz isso. Cagão. Não, ele tá fazendo exatamente. É por isso que tá difícil matar ele, tá ligado? Que tipo assim, a gente consegue dar um tiro nele, a gente mata ele. Desculpa, na verdade ele mata a gente, aí ele fica com pouca vida, ele vai se mata, nasce na outra na puta que pariu. Ixi, ele tá no passivo. Tá não. Tá. Ele não, deixa eu ver aqui. Galera, deixa eu comprar munição porque o cara me fez. Agora não tá mais. Primeira vez, galera, que alguém me faz gastar todas as munições que eu tenho.
Quem que é esse que é o Vini? Ô, Vini? Ô, não tô gostando dessa história, não. Vou pegar uma arma potente aqui. Vai lá, pega aí, então, que eu vou pegar esse cara. Faz o seguinte, eu cada um pega um carro aí, velho. Vai lá, Zane, pega um carro aí. Fechou, vou pegar uma Mini Cooper aí. Vamos tentar fazer o seguinte, vamos fechar... Não, Vini. Vamos tentar fazer o seguinte, vamos tentar fechar ele. Você vai pro outro lado do quarteirão. Fechou. E eu vou por aqui, vai lá, correu. Lá. A gente vai tentar fazer o... A dança do machicho. Ué, ele tá indo pra esse lado aí. Vai, Zanin. Tem buscar, ele tá vendo. Tô acelerando. Agora chegou o reforço Master Plus. Isso aí, mano. Agora, ué, o Chapolin é top, mano. Tem que ser... Ah, ele entrou no bueiro lá, entrou no... Ah, velho. Pera aí, vou entrar. Tem uma entrada aqui. Então entra aí. Boa. Nossa, esse carro tá meio zonado. Vai lá. Aqui tá ele, achei. Cuidado com ele, que ele é tenso. Ah, me matou. Ele é tenso, eu tô falando que ele é tenso, velho. Esse bicho é sangue nos olhos, mano, você é louco. Eu achei que ele nem me vendo tava quando ele tá no corredorzinho? Cheio de azeitona. Ele tá dentro, tipo um, sei lá, um estacionamento, não sei o que. Ah, tá. Vê. Pô, tá ali, vai. Pô, o cara é Chapolin, meu, ele devia salvar. Pois é, mano. O cara é tenso. E agora, quem poderá nos salvar? Eu! Chapolin morreu! Colorado! Ali ele, ó. Se ferrou. Ai, bosta. Ok. Boa. Matei. Aê! Matou, velho? Caralho, velho. Chegou, pô, mano. O cara chegou pra arrasar, né? Eu não chego pra fazer espirulho, eu chego pra arrasar. Ah, fiol, arrasou, amiga. Ai, velho, tem polícia atirando em mim aqui, caralho. Ó, ele tá ali, já vou pegar ele de novo. Então pega, pega ele aí, vai. Vamos ver, galera. Agora é 2 contra 1. É porque o cara é tenso mesmo, galera. Ele é porradeiro. Então... Oi, tá de laranjinha, meu. O cara saiu da prisão agora. Oh! Explodiu o carro, você não morreu, não? Não. Eu não tava mais no carro. Ah, me matou. Galera, sabe o que é o mais bacana de eu ter chamado o Zanin? É porque muita gente fala, nossa, mano, você tá morrendo demais, mano. Você é muito noob, monta. Mas não, velho. Oh, sério, esse Chapolin joga pra caralho, velho. Esse maluco joga pra caralho. Peraí, que eu perdi. Nossa, eu tenho uma estratégia. Pera aí, é a estratégia monstra do rolê master. Vou ver. Você trocou o microfone? Hã? Você trocou o microfone? Não. Você? Não, não troquei não, por quê? Ah, porque tá bom demais. Aquele que você tava usando tava muito ruim, velho. Vamos lá, galera. Eu dei uma mexida no fio aqui e amanhã eu vou levar pra consertar o outro lá. Saquei. Galera, o Chapolin matou meu sobrinho, velho. Ele tá matando todo mundo, tá insano, velho. Ó, você vai entender agora qual é a estratégia mais. Ah, não, olha lá, ele se matou. Ah, viadão. Ele é muito viado, esse cara, velho. Ó, vou pegar um carro. Ó, você tem que entender como é que o cara bom faz. Você pega um carro, aí você dirige como se fosse um pedestre. Pedestre não, como se fosse um cara normal. Só que aí você vai ligar pro Lester e vai ser ocultado o radar. Ah. Então, quando você estiver chegando. É, ele não vai ver. Isso é de noob, mano. Ó, Lester, ele vai pensar que é um cidadão normal, ó. Será? Tô dirigindo toda a minha sanidade aqui. Galera, esse garçom é meu sobrinho, esse aqui. Tá, então vou fazer o seguinte, eu vou tentar ocultei, a mesma ocultei. Coisa. Ocultei. Vamos ver. Ó, você vai ver um carro velhão chegando aí. Vamos ver, galera. Vamos assistir o Zanin. Hashtag ó, vai, Zanin. Se eu passar no farol. Cadê ele? Aqui, ó. Aqui tá ele. Tá no carro velho, na banheira. Ele não se tocou, ele não se tocou. Atropelei ele. Matou? Tá. Ah, não matou. Mano. Eu desci tipo umas 100 balas no peito dele e não morreu, velho. Nossa, mas onde é que ele tá? Se suicidou, acabei de ver. Ah, velho, que bicha, mano. Ele pega a arma e manda na cabeça. Ele é muito bicha, galera. Mano, tava dando... Deu muito certo, ele não percebeu. Eu atropelei ele e não percebeu. Aí eu meti a bala no peito e ele me deu um tiro e me matou. Caramba. Galera, a gente tem alguns minutos, segundos, na verdade, 30 segundos, pra conseguir pegar esse safado de jeito aqui, ó. Eita, aí, ó. Vai, monta. Ok. Aí, velho, tanto que esse cara é o Nation, mano. Que arma que esse cara tá usando, matou eu, que meu sobrinho. É, ele dá, tipo, dá 3 balas já mata. É, exatamente, velho. Esse cara tá de hack, não é possível, mano. Oh, e é foda que é difícil matar ele, velho. Vai lá, Zanin, vai lá. Ué, se matou de novo? Se matou, ele, toda vez ele se mata, ele faz essa viadagem. Ah, mano. Pô, esse cara aí é viado demais. Vai contaminar essa viadagem. Então. Ó, galera. Vê. Ali. Ok. E eu que comecei a falar, ah, o que tem esse viado? Ah, isso.
Não tô falando que é gay, ele é viadão. É diferente. É, diferente. Será? Nossa, mano! Olha isso, velho. Você tem um monte de tiro nele, cara. Esse cara deve estar lotado de colete balístico. Não é possível. Galera, olha lá. Boa ideia. Vamos comprar colete. Ah, já comprei, velho. Ele mata a gente do mesmo jeito. Aí a gente morre e perde colete. O G. Garcia te matou. Maldito. Não. Ô, G. Garcia. Mata. Deixa eu falar pra ele aqui. Não mata, não. Eita. Ei, eu tava mandando mensagem pro meu sobrinho. O Chapolin aproveitou, safado. Velho, o maluco tava descendo a corrida. No, a corrida. Tava descendo a rua no pique aqui. Eu só deixei meu braço e ele caiu que nem uma bota. Aí, galera, olha lá. Ok. Nossa, mano, na hora que eu ando, ele dá um tiro. É, sabe o que parece? Você sabe se tem hack de tiro, cara? Ixi, não sei não. Porque, velho, ou esse cara é muito bom de mira, tá? Ou ele... Ou tipo assim... É, ou é o maluco doidão da galáxia. Tipo aquele jogo que você põe um hack, aí você dá facada no ar e atinge o cara. Exatamente. Cara, porque todo tiro até agora de sniper, velho, ele acertou tudo de primeira, velho. Tudo, todos os tiros. A gente precisava de um carro rápido ali. Eu peguei um carro aqui, mais ou menos. A polícia tá tentando matar ele todo... Ah, se matou, velho. Ah, toda vez ele faz isso, safado, velho. Caraca, eu tava tipo 2 centímetros do carro dele e se matou. Não é à toa que ele é o Chapolin, né, velho. Ele mesmo se matando. Cara, eu vou tentar atropelar ele. Vai, carrinho lixo, vai! Acelera! Aí. Nossa, voltando pra acelerar aqui, o treino vai. Ah, desgrama! Vou com o carro nele, desviou e matou, velho. Ai, velho. Ah, mas... Galera, vocês viram no mapa que ele ficou com um xizinho, velho? Eu jurei que esse x, ele tinha morrido. E você pode ver, cara, eu passei em alta velocidade do lado dele, ele me deu um tiro e me matou. Galera, coloca aí, qual é a arma que o Chapolin tá usando, mano? Porque, assim, eu acho que ele tá usando a escopeta... de combate. Mas ainda assim, velho, naquela distância. Que coisa absurda, velho. Ele falou que matou com 12, alguma coisa assim. Quando eu morri. Ah, então vamos tentar também. Vai lá. Cerca ele lá, velho. Vai lá. Ixi, ó, mandou meu sniper. Nem sabia que ele tava me vendo. Pois é, tá vendo? Ele é muito hard na sniper, cara. E olha, você matou de novo. Oh. Oh, o cara ficou louco. Dando a galáxia, ou sei lá, mano. Pois é, galera. Quem é esse Chapolin, mano? Aí tá lá na frente, Zaninho, tá lá na frente. Aí, mandou um tiro. Ô, oh, carro maldito! Esconde atrás. Ô, desgraça! Se esconde. Ok, pera aí. Cadê ele? Se matou? Não. Ah, aí, velho, toda vez esse safado faz isso. E. Que é isso, mano? Mata esse Golden, hein? Cara, toda vez. Mata. Galera, olha a estratégia. Matou também? Galera, a estratégia do Chapolin, galera. É sempre a mesma coisa. Tipo, matou seu inimigo? Vai lá, se mata. Levou tiro, corre. Ele faz, toda vez ele faz. Eu acerto um tiro dele e começa a correr. Ele não fica, não. Eu acho que você é obrigado a fazer um negócio hardcore. Tipo, como chama? É tipo os mercenários. Mandar mercenários nele? Não, rapaz. Eu vou pegar um helicóptero e vou tacar o helicóptero em cima dele. Que isso, mano? Galera, vocês vão colocar... Você tá de helicóptero, Zé? Acabei de pegar. Ah, tá. Galera, você coloca você no... Não, tá de boa. Galera, coloca no comentário, velho. Vocês acham que ele tá... Ele tá de hacker, safado? Ok. Ok. Tá, tô no helicóptero. Tá de helicóptero aí? Olha isso! Tô indo. Olha isso! Ih, ó quem tá na sessão. Oh! Matei! Finalmente o Chapolin! Mais uma presença ilustre. Ah, mais uma presença, galera. Hoje aqui tá todo reunido aqui, ó. Nossa senhora, alguém tá me atropelando aqui. Marquinho acabou de ser morto pelo cara. É Marquinho, galera. O gerente da Paladins, mano. Tá todo reunido. Ah, o Chapolin matou até o MKE, que nem conheço, velho. Tá matando hoje geral. Hoje veio todo mundo pra matar o cara e o cara não... Aí, ó. Tô descendo a bala no helicóptero aqui. Vou cair com o helicóptero em cima dele. Olá, ele morreu? Cara. Ele morreu, ele se matou, que desgraça. Tá vendo, velho? Eu vou picar ele com a hélice, agora eu fiquei com raiva. Ó, velho, o Zanin vai picar ele, mano. Ó, picar a mula aí, mano. Vambora. Ele escolheu a saída mais fácil. Eita, pô, não acredito, velho, não acredito. Ele te matou? Ele fugiu o helicóptero, velho, eu não acredito. Não, velho.
Ah não, mano, não é possível. Galera, mano, o Chapolin é insano mesmo, galera. Tá foda, velho. Não é possível. Ó, vou tentar mais uma estratégia. Vou pegar, manja aquele caminhão gigantão com a roda que tem tipo 50 metros. Nossa, não, não, esquece isso, velho. Vamos na. Vamos na tora, pelo amor de Deus. Galera, aqui, colocar a bombinha ali. Ok. Mano, esse cara aqui tem que ir na bomba, velho. Cadê ele? Aí, tá com bomba também, eu ouvi o barulhinho. Ele descontou. Galera, quando eu vi o barulhinho. Eu falei, puto, fudeu. É muito zoado esse cara. Vai, se matou. Foi ele, mano. Aí, me matou, nem sabia onde ele tava. Nossa, velho, ele deu respawn muito rápido. E já te matou? Aqui apareceu que ele nasceu e te matou. Pois é, parece que ele nasce e já sabe onde tá os outros, já tá com a mira na cabeça. Pois é. Galera, vou fazer a mesma coisa que ele tá fazendo então, velho. Galera, complication, mano. Muito complication. Vamos lá. Não, só pode ser, mano. Ele tem algum bagulho assim, né? Vamos lá, galera. Ah, de novo, mano. Aff, velho. Cara, ele lacando, né? O cara se mata toda hora. Vamos lá. Aqui, nasceu ali em cima. Nossa, ele nasce nos lugares bons, viu? Olha lá. Caramba. Aff, velho. Vai lá, vai lá, vai lá. Correu, correu, correu. Partiu, partiu, partiu. Ó, tô aqui do seu lado esquerdo. Lado esquerdo? Ó, o Chapolin matou a NH. Ó, ele tá ali, tá ali. Ok. Tá ali. Cadê ele? Ai! Tá aqui, mano. Nossa, cara. Vamos lá. Galera, quase que eu matei. Ah, não acredito! Ele matou o Chapolin. Matou o Chapolin também. Botei a cabecinha pra fora, pá! Ai, ai. Galera, tô ficando sem minha bomba adesiva, velho. E por. Olha. Nasceu na ponte aqui, safado. Eu tô ficando indignado desse cara. Olha isso, mano! Cara, quando o cara mata de fuzil, aparece fuzilou, certo? Uhum. Vai, galera, então peraí. É, ele tá com a. Com aquela 12 lá, mais tradicional lá, a maior que tem. Não, mas... Aí tá com o silenciador, aí faz. Ué, mas. Não tem lógica, cara. Porque, tipo assim, galera. É, ele. Como é que ele tá de 12? Ele me matou de fuzil. Por quê? Ele tá longe? Ele tava um pouquinho longe pra acertar aquele knife lá. Olha isso, cara. É uma porra do bug. Por quê? Matou ele? O cara tava na puta que o pariu. Eu peguei a minha sniper e chuchei. O cara tava de carro, mano. Ele tava de carro e eu consegui acertar ele, velho. É, velho, mitei, galera. Até que enfim, mano. Nossa, velho. Bom, galera, sério, Zanin, vou finalizar o vídeo por aqui, beleza? Fechou. Galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Vocês viram que foi muito difícil de matar o Chapolin. Então o Chapolin tá de parabéns. Vou mandar até mensagem pra ele aqui. É, colocar aqui, ó. Bom, aquele negócio. Eu vou mandar mensagem. Tipo assim, como se ele não estivesse usando o cheat, tá? Do aimbot. Espero que não. Ó, vou colocar aqui, galera. Valeu. Você joga muito. Galera, a gente. Muitos ficaria de zoeira e tal, né? Tipo, ah, você é uma bosta, você é um bosta, seu. Cusão, só fica se matando, mas não, cara, estratégia do jogo. Eu acho que ele jogou demais, cara, ele jogou demais. Matou o Zanin ainda, deu tiro na cabecinha do Zanin, tá ligado? Mas galera, depois desse tiro, mano, sério, aí eu vou finalizar o vídeo. Mas como que tá aqui, galera? Acho que tá 35 versus 4. Você matou ele alguma vez, Zanin? Matei. Logo que eu entrei, você não lembra? Ah, é verdade. Só uma? Só. Mas é isso aí, galera. Ó, galera, essa semana, tá? Eu vou tentar gravar o Battlefield com o Zanin, tá, Zanin? Então fica esperto aí, vamos gravar isso aí, safado. E galera, fala aí, você quer falar alguma coisa? É. Ele tá na minha frente e ele não tá na minha frente. No mapa ele tá na minha frente, mas eu não tô vendo ele. É bug, será? Eu tô tipo em cima dele. Eu, hein? Deixa eu ver, galera. Esse maluco é o capeta, mano. É, isso aí que tá jogando. Ele tá usando bug, galera. Se ele tiver usando bug, eu retiro o que eu disse, entendeu?
Bom, galera, mas é isso aí. O Zanin vai voltar a participar bastante, mas os Assassins e o Mets também vai continuar na parada com a gente. E Zanin, quando é que volta as suas aulas, galera? Galera? Como é que quando volta as suas aulas? Ah, a gente tá falando com ele. As minhas aulas, eu não faço ideia, mas creio que ou lá pro fim do mês ou no começo do TV. Tô ligado. Acho que dia 27, 28, deve ser por aí. Entendi. Não, galera, ó, a gente vai tentar fazer mais vídeo com o Zanin. E o safadão aqui, ó, do Chapolin ficou no modo passivo, galera. E vocês viram que ele acabou de mandar aqui. Valeu. Ele respondeu a minha mensagem e falou assim: valeu, cara. Belo tiro, entendeu? Então é isso aí, Chapolin. Brigadão, cara. Mandou demais. E é isso, galera, ó. Nem todas a gente... É bem viadão mesmo, eu ficar só no modo passivo. Pois é. Cara, quem que atirou? Não, mata ele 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 não! Ai! Caramba, alguém me salvou aqui, velho. O cara tá tentando me matar aqui. Pegou machado, mano, eu vou sair de perto. Ah, Chapolin! Chapolin é doidão, velho. Pô, vou descer o martelo nele, velho. Ai, ai. Ah, Chapolin! Chapolin insano, galera. 39/5 aqui, o cara jogou bacana, bastante, mitou. Ele me estripou aqui. Cara, você não mata ele não, velho? Mata ele aí. Matei. Ué. Eu matei ele, tava caído no chão, mas o nome dele tá aparecendo ainda. Aí, agora apareceu. Eu, hein? Eu, que zica, galera. Bom, galera, então é isso aí, vou nessa. Fica na paz, falem de mim para seus amigos, porque I'm fucking Batman. E falem do Zanin, por quê? Porque eu sou o Zanin, cara. Isso que importa. Tá bem. Galera, o canal do Zanin tá... Aí, peraí. Falei. Não, fala. Galera, o canal do Zanin tá na descrição, então se você que morre de saudade do Zanin, você sempre pode matar a saudade dele, tá? Através do canal dele, então tá na descrição, então segue lá, beleza? Bom, Zanin, você se peça pra galera aí. E por favor, para de me perguntar se eu já assinei a PSN, eu já assinei a PSN. tem um vídeo de GTA lá, bem legal, eu acho que vocês vão curtir lá no canal também. Exatamente, galera. Também tem. Ele fez Injustice, que eu assisti agora há pouco, ficou muito da hora. Então vai no canal do Zanin lá, velho. Se inscreve e curte aí, valeu? Bom, galera, então é isso. Vou nessa. É, e também fale de nós pros seus amigos, porque. We are League of Shadows. Galera, não é todas, né? Não é toda vez que a gente ganha, tá? Mas ainda assim, a gente tem que. Elogiar quem joga melhor que nós naquele momento. Então hoje o Chapolin mandou muito bem, mas aquele tiro foi mítico, mano. Foi mítico. Galera, pelo menos uma vez a cada mercenário eu vou tentar mitar. Segunda-feira passada foi o mito do carro. Entendeu? Tiro dentro do carro. E agora foi esse de sniper. Tiro mítico, velho. Valeu, galera. Então, um grande abraço. Valeu, Zanin. Falou!